Oi, gente, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Eu tô bem, muito obrigada. Meu nome é Amanda Carey e esse é meu canal. No vídeo de hoje, como vocês viram aí no título, eu vou recomendar pra vocês 8 séries pra vocês verem quando não souberem o que assistir. Eu estava editando o vídeo e eu percebi que ficou simplesmente enorme. Então eu resolvi fazer duas partes desse vídeo para dar mais chance de vocês assistirem até o final, porque faz muito bem pro canal quando vocês veem o vídeo completo. Então essa primeira parte vão ser 4 indicações com algumas menções honrosas no final, e a segunda parte serão igualmente 4 indicações com algumas outras menções honrosas no final, ok? Então assistam aí o vídeo. Eu sou uma pessoa que eu consumo muito conteúdo de série, de filme, de anime, de várias coisas. Então, eu tenho muitas séries pra recomendar pra vocês. Séries que não são tão comuns, séries que pelo menos eu não vejo todo mundo falando por aí. E no fim desse vídeo também eu vou fazer algumas menções honrosas aqui que não entraram na lista por algum motivo, que aí eu falo pra vocês no final. Antes de ir de fato para a lista, eu peço que você já deixe aí o seu like, se inscreva no canal, ative o sininho de notificações e deixe também o seu comentário aí falando o que mais você quer ver aqui nesse canal. A lista ela é basicamente composta por séries apenas da Netflix, só tem uma delas que é da Amazon Prime, mas eu não poderia deixar de fora porque é uma série muito, muito boa e eu gostei bastante, então eu queria muito recomendar pra vocês, então eu trouxe aqui ela, mas ela é a única que não é da Netflix. A primeira série que eu vou recomendar pra vocês é Mortel, que tem a classificação indicativa de pra maiores de 18 anos. A história basicamente vai focar em 3 personagens, o Sofian, o Victor e a Luisa. O Sofian é o principal deles, é em quem realmente a história gira em torno. Acontece que o irmão do Sofian tá desaparecido e o Sofian tá louco da vida procurando ele, mas todo mundo tá falando pra ele que o irmão dele simplesmente fugiu e não quer mais saber de nada. Só que ele sabe que o irmão dele não faria uma coisa dessas e ele sente que alguma coisa aconteceu com o irmão dele pra ele ter ido embora. Nessas andanças procurando o irmão dele, ele acaba encontrando com uma entidade maligna que apareceu pra ele e falou que o irmão dele morreu, mas ainda tem um jeito de salvar o irmão dele, se ele matar uma pessoa pra aquela entidade. E aí ele vai atrás de uma pessoa que ninguém vai sentir falta, ou seja, o Victor, que era o garoto esquisitão da escola que ninguém falava. E nessa de tentar matar o Victor, ele acaba desistindo, porque ele não consegue. Mas aí o Victor resolve que vai ajudar ele. E os dois fazem um pacto com essa entidade e recebem poderes pra assim tentar descobrir quem foi que matou o irmão do Sofia. E, gente, essa série é uma série muito boa, ela me prendeu muito, eu maratonei ela inteira em um dia. Ela, por enquanto, só tem uma temporada, mas vai sair uma segunda temporada semana que vem, se é que já não saiu quando eu postar esse vídeo, provavelmente já. Mas ela é muito, muito legal e ela me prendeu bastante. A segunda série que eu vou indicar pra vocês é um pouco mais manjada, então talvez você já tenha assistido. Mas, né, pode ser que você não tenha assistido, então eu vou recomendar, que é Outer Banks. Que é uma série muito boa, gente, tem personagens incríveis, é uma coisa meio adolescente assim, mas é interessante de ver, é legal. E a série gira em torno das aventuras de 4 adolescentes, o líder do grupo, John B, a Kiara, o JJ e o Pop. O pai do John B, ele era um explorador que estava em busca de um tesouro. Mas ele, nessa busca por esse tesouro, acabou morrendo, deixando o John B sozinho. O John B e os amigos dele resolvem que eles vão achar esse tesouro que o pai dele estava procurando, porque o John B tem certeza que esse tesouro existe de verdade. E aí, nessas férias, nesse verão que eles estão, eles vão em busca desse tesouro e são muitas aventuras, o negócio é muito legal. Eu não consigo transparecer aqui, passar pra vocês o quão legal ela é só pela sinopse. Os personagens são muito bem construídos e você se apega por todos, sério, juro. Eles conseguem construir bem, né, a história de vida, apresentar bonitinho cada personagem pra você entender exatamente a personalidade dele, como aquela personalidade foi formada pela criação que a pessoa teve. Então, juro, é uma série muito boa, né? Se você não assistiu ainda, assista. A próxima série que eu trouxe pra vocês aqui é Loki e Kay. Essa é uma outra que talvez vocês já tenham visto, mas talvez tenha passado batido também, porque se você ler a sinopse parece uma historinha de criança, mas não é, gente. Ela é uma série sim que dá pra ver com a família toda. Ela tem a classificação indicativa de 14 anos, mas ela não tem nada demais, dá pra assistir aí na sua casa com a sua família tranquilamente. Acontece que tinha lá a família Loki, um pai, uma mãe, 3 filhos,
E o pai acabou morrendo, ele foi assassinado por um ex-aluno dele. E aí a família, sem condições de arcar com as despesas, acaba se mudando para a casa antiga onde o pai deles vivia quando era pequeno. E nessa casa, o garoto mais novo acaba achando algumas chaves esquisitas que não parecem abrir nada para lugar nenhum. Mas aí ele descobre que essas chaves têm poderes mágicos, entre aspas. Essas chaves fazem coisas diferentes que chaves não deveriam fazer. E a partir daí começa todo o mistério de onde vem essas chaves, por que essas chaves existem. E também tem uma pessoa que tá com muita vontade de pegar essas chaves pra ela. É a série gira em torno desse mistério, deles tentando descobrir onde estão todas as chaves, pra que servem as chaves, e fugindo da pessoa que quer pegar essas chaves a qualquer custo. A quarta série dessa lista é The List. Não sei se assim pronuncia, não sou boa nos inglês, mas enfim. Gente, essa é uma outra série que se você ler a sinopse, você não dá nada por ela. A classificação indicativa dela é 10 anos, então ela é muito tranquila, dá pra você ver aí também com a família toda. E, nossa, cara, a história dela surpreende muito, porque você acha que vai ser uma coisa bobinha, só romancinha adolescente, mas não é. Tem um monte de mistério atrás, tem também um romancinha adolescente. Mas tem um monte de mistério, um monte de coisa ali que você não imaginava que ia ser aquilo que ia aparecer pra você. Mas vamos à sinopse. Sinopse tirada da minha cabeça, né? Porque a sinopse dela mesmo é uma porcaria. Não sei quem foi que desenvolveu aquela sinopse. A série acontece em um acampamento em uma ilha num lugar bem isolado, onde a gente acompanha a nossa protagonista Mia, que tava lá achando que ela ia chegar, ia ser a rainha, a princesa, e todo mundo ia gostar dela e que ela ia mandar naquilo ali. Só que aí aparece pra ela uma garota chamada Amber, que acaba roubando o papel dela de ser líder daquele grupo e deixa ela com uma pulguinha atrás da orelha, porque aquela menina parece ser boa coisa pra todo mundo, mas ela tá vendo que ali não tem boa coisa não. E aí começa a se envolver em alguns mistérios daquela ilha, porque acontecem coisas muito esquisitas por ali, coisas que não deveriam acontecer. Quando Amber se pergunta como é que ela chegou ali, ela percebe que não se lembra exatamente como foi. E quando ela pesquisa a ilha na internet, ela acaba descobrindo uma coisa bem esquisita. Bem esquisita mesmo. Essa série, ela surpreende muito, porque eu tô te falando, se eu começar a assistir, você não vai dar nada pra essa série, mas ela te surpreende de uma forma. E agora aqui eu vou dar algumas menções honrosas, mas eu vou falar assim bem por cima das menções honrosas, porque, né... Tem um motivo pra não ter entrado na lista e a maioria delas é por motivo de cancelamento, porque a Netflix, ela gosta, né, de passar a faca nas coisas assim. E é isso que aconteceu com Good Girls, que é uma série que eu recomendo muito, recomendaria, mas ela foi cancelada. Mas vale muito a experiência, hein, se vocês quiserem assistir, ela tem 3 temporadas e eu acho que vale a experiência. Você vai ficar triste no final porque você sabe que não vai ter continuação. Mas a série é boa, é muito boa. A próxima menção honrosa é Travelers, que também é muito, muito legal. Mas ela foi cancelada também. Mas ela termina de um jeito que dá pra acreditar que acabou daquele jeito. Então não é tão triste. Então se vocês quiserem assistir, eu recomendo que vocês assistam. E esse foi o vídeo, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu acho que eu me alonguei demais, mas é porque quando eu falo de série, eu me empolgo. É uma coisa que eu amo, não vivo sem série. Eu não sei nem como existe gente que não gosta de assistir série, porque é uma coisa boa, sabe? Coisa que lava a alma, assim, você se prende na história de alguém e até esquece que a sua vida é uma merda. Então é muito bom assistir série, assistam série e sejam felizes. Antes de terminar esse vídeo, deixa aí o seu like, deixa o seu comentário, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações e me segue lá no Instagram. Que eu tô tentando postar coisas, é muito difícil, porque às vezes eu nem lembro que o Instagram existe, gente. Eu não sou uma pessoa que fica mexendo no celular muito tempo, o tempo inteiro. Porque se eu tô com o celular na mão, eu tô assistindo Netflix. Até as notificações do meu celular é tudo desligado, é pra não me atrapalhar enquanto eu tô assistindo, entendeu? Mas eu tô tentando, tô me esforçando por vocês. E porque eu gosto quando vocês vêm conversar comigo. Semana que vem, nesse mesmo horário, nesse mesmo canal, nessa mesma plataforma, com essa mesma pessoa que eu vou falar, tem vídeo novo. E eu espero vocês lá. Beijinhos.